tipos de relatório que o Facebook vai te permitir extrair da plataforma. Cara, você tem relatório? Eu botei aqui alguns grupinhos, mas enfim, pode ser que tenha mais que isso. Mas alguns importantes que eu uso bastante são relatório de nível, se é um relatório por campanha, por grupo de anúncio, por conjunto, por grupo de anúncio, por anúncio, tá? Relatório de tempo, né? Por hora. Tipo, qual hora do dia o anúncio apareceu mais? Qual dia da semana apareceu mais? Qual semana do mês apareceu mais? Ou seja, relatório de tempo, basicamente, né? Dados demográficos, que é cidade, estado, sexo, faixa etária, e por aí vai, né? Ou seja, dados da demografia de quem acessa o teu anúncio. Um próximo seria relatório de veiculação, tá? Que é o seguinte: posicionamento, se é feed, se é story, se é audience network, se é messenger, e também se isso apareceu em qual plataforma, se foi em Facebook, se foi em Instagram, enfim, e por aí vai, se foi no Messenger, e por aí vai. Um outro que eu anotei aqui para falar foi sobre ações, tá? Ações é se é um cartão no carrossel, tipo de reação que o usuário teve com esse anúncio, enfim, você tem uma série, um conjunto de relatórios que o Facebook te fornece, te concede quando você faz anúncio lá. Isso fica tudo bem detalhadinho, e aí a ideia é que você pegue isso, cara, exporta, imprime, tipo, papel, lê, entende, interpreta, e você consegue tomar novas decisões com relação ao teu anúncio, tá bom? Fico por aqui então, paz e luz, e até o próximo vídeo.